Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco. Aqui é o bando de organizados! Se preparem! Vante inimigo acima! Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto! Vante inimigo acima! Vante inimigo acima! Vante inimigo acima! Engar chegando! Vante inimigo acima! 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 Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Vante inimigo acima. Você está a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Vante inimigo acima! Caixas e reaparecimento a caminho.
Inimigo lançou um Vant avançado. A gente está exposto. Acima! Já chegando! Marcando nova zona segura! Vale.